A minha mãe, aquela flor de pessoa, aquela maravilha, mandou perguntar se você mesmo, não tem um interesse, um grande interesse, e chamar ela de sogra. O que você acha? Cara, eu acharia massa, eu daria valor e achava massa demais. Ela gosta dos envolvidos que se envolve na envolvência. Parte logo pro resumo, qual mais quica, qual mais canta.